Fala pessoal do YouTube aqui, ó, caso de uma Factor, tá? Essa rabeta traseira aqui tava fazendo um barulho, ó. Aqui quebrou aqui esse encaixezinho, ó. Daí agora eu vou mostrar como que é a solução. Aqui do outro lado tá inteiro, ó. E aí não faz barulho. Pode mexer que não faz barulho. Tirar o parafuso. Já fiz o furo aqui, ó. A gente coloca o enforca-gato, coloca no buraquinho do parafuso e aperta, que aí ela fica firme de novo. Aí aqui é só remover o parafuso, esse aqui. Aí colocamos, faz um furinho aqui, ó. Coloca o enforca-gato aqui no buraquinho do parafuso. Coloca o enforca-gato no buraquinho de baixo ali, tem dois buraquinhos aqui, ó. Passa por baixo, passa pelo furinho que vocês fizeram, atravessa aqui, puxa bem e enforca o gato. Tá resolvido. Aí agora finalizado, ó. Bem enforcado o gato. E aqui não mexe mais.